Esse aqui é o catálogo da Roland, ano 2009. Aqui tem vários sintetizadores que foi lançado nesse ano, amplificadores, tem bateria, tem de tudo aqui, ó, de tudo um pouco. É um catálogo completo. Júnior G, ó, o SH-2001. É o modelo aqui, esses modelos aqui foi lançado no ano de 2009. 2010. São os modelos muito bom. Muito bom mesmo. Modelos de órgão, o VK88, piano VK8. Tem pedaleira, pedal Boss, é um catálogo. Ó, as baterias, essas baterias eletrônicas, foi um lançamento de bateria que não foi muito aprovado não, pelo menos ao meu ponto de vista. Os bateristas, eles não gostam de bateria eletrônica digital dessa forma aqui, ó. As pessoas que vão assistir um show, eles gostam de ver o baterista mesmo detonando tudo lá, se revirando em cima de um palco. Esse tipo de bateria eletrônica que eles lançou, eu acho que não foi aprovado por quase nenhum baterista e por quase nenhuma banda, porque é difícil ver uma banda usando essas baterias, essas baterias digital eletrônica. Só gosta de ver sistema antigo mesmo, onde o baterista se retorce todo em cima do palco. Nesse tempo aqui, nessa época, tinha vários lançamentos. Caixa cubo, caixa para guitarra, para contrabaixo. As caixas para retorno, muito da hora. Uns retornos legal. Esse catálogo aqui, eu tenho ele há muitos anos. Essa linha aqui, ó, é a linha de órgão. Os lançamentos dele, eu acho que são fabricados ainda até hoje. Pelo menos esse AT900 aqui, ó, ele ainda tem no mercado para comprar. E a Roland também não é específica muito para linha de órgão, é mais para teclado, pedal, sintetizadores, piano. Ela não é direcionada muito para linha de órgão não. Catálogo aqui. Deixa eu ver, acordeões, sanfona. Geralmente esses acordeões da Roland são caríssimos. Muito caro, muito caro. A Roland é uma linha profissional de equipamento para profissionais. É, então não se tem produto, equipamentos para
para iniciante, é mais equipamento para profissionais, por isso são caros. Olha o G70, esse teclado aqui é máquina, é fera. As linhas de pedais da Boss. Uma grande variedade de pedais, ó. Uma linha enorme de pedais da Boss. Foram lançados também muitas baterias digitais eletrônica com cabo MIDI, né, para ser usado nos teclados também. Ó, uma pedaleira para guitarra. Essas pedaleiras são muito boas. Mais difícil hoje em dia se ver usar. Esses equipamentos aqui, porque já é uma linha meio ultrapassada. Embora tenha timbres de teclado aqui, de órgão, ó, pedal de sustain para teclado. Pedal de sustain, pedal de volume, fone, microfone. É uma linha enorme, extensa de equipamento deles. Mas os teclados bom mesmo, aqui os acordeão. Os teclados bom dele mesmo que eu achei nesse lançamento aqui dessa época foi esses teclados aqui, ó. Esses órgãos são muito bons. É um timbre muito bom. É, a Roland é profissional, é uma indústria de equipamentos profissionais para profissionais. Então não vai ter equipamento assim ruim, digamos assim. Todos os equipamentos deles são muito bons. Esse piano aqui, ó, RD 700 é uma fera, é uma máquina. Esse RD300. Mas o teclado legal mesmo que eu achei foi esse aqui. O único problema dele é que ele tem apenas 40 e, acho que 44 notas, se não me engano. Isso aí é muito ruim para um tecladista. Olha o Junesteg. Essa linha aqui é a linha Juno. Aqui, ó, o Phaton G8, G7, G6. Praticamente a mesma configuração, né? Esse aqui é sintetizador. Muito da hora, muito da hora. Isso aqui é o catálogo 2009. É ruim que a literatura da Roland é tudo em inglês, não tem em português, né? Aí judia um pouco, se tivesse no português seria melhor. Valeu!